Bom, então a gente viu a parte teórica dessa parte do explícito e implícito no material da aula anterior. Agora nós vamos colocar isso no Octave para fazer rodar e pegar esses. Na verdade, eu vou plotar esses gráficos aqui que eu já mostrei no, na aula anterior. Vou plotar eles para mostrar como é que fica esse código no Octave. Na verdade, o código está aqui, ele já está nas slides. E agora nós vamos ver ele no próprio Octave. Só que antes eu queria mostrar o equacionamento. Então, o nosso problema, lembrando que nós estamos resolvendo, é esse problema aqui. É um problema de parede plana, diferenças finitas, temperatura prescrita dos dois lados, 100 de um lado, 20 do outro. A equação agora ela é transiente, é esse cara aqui, diferente da anterior que a gente resolveu, que era só permanente. Então, agora nós estamos resolvendo esse cara. As propriedades estão aqui e a parede ela se inicia toda ela a 20 graus Celsius e aí, instantaneamente, um dos lados fica 100 e a partir daí a temperatura vai crescendo. Então, eu mostrei como é que ficava a equação dos dois aqui, no explícito e no implícito. Eu vou colocar os dois juntos no mesmo código. Só que antes eu queria só colocar aqui qual é os nomezinhos que eu vou usar no código. Então, vamos começar pelo explícito. Essa daqui é a equação do explícito, a gente já viu ela, seria essa primeira aqui. Só que agora eu vou colocar ela numa outra nomenclatura. Então vamos lá para um outro slide aqui. O explícito é aquele que sempre pega o tempo anterior. Nós vamos fazer nesse exemplo do Octave três opções, tá? Seria a temperatura prescrita, que é o primeiro que eu vou fazer, depois nós vamos para fluxo prescrito na parede e depois para convecção prescrita. Então vamos começar primeiro com temperatura prescrita que a gente estava fazendo. Então o equacionamento eu vou desenhar aqui, porque agora eu vou usar uma outra nomenclatura. Então nós temos. Digamos que eu peguei aquela parede e dividi em alguns pedaços. O ponto que eu estou olhando é sempre o P, que seria o I. O ponto da frente é o que eu chamo de E, que é o I mais 1. E o ponto de trás é o que eu chamo de W, que é o I menos 1. Beleza. O zerinho em cima, por exemplo, TP0, é o tempo anterior. O equacionamento para um nó do meio, que seria o P ali, sem condição de contorno, a gente já viu no vídeo anterior, ele fica TP é igual TP0 mais K delta T rho CP delta X ao quadrado TE0 menos 2TP0 mais TW0. Esse é o equacionamento. Como é que eu vou colocar no software? Eu vou mudar, no software eu não consigo escrever esse zerinho aqui em cima. Então, na verdade, para mim, no Octave, o zerinho eu vou sempre chamar de T ante, de anterior. Esse daqui é o do tempo anterior. Não confundir com o T da iteração anterior. O da iteração anterior eu sempre chamo de T old, porque não é o T, por exemplo, do 1 segundo ou do 2 segundos. Ele é o T da iteração anterior antes de estar convergido o loop das iterações. Então, o que eu vou escrever lá no software vai ser T de I, que é o TP, igual T ante de I, que é o TP0, mais o K delta T rho CP delta X ao quadrado, T ante de mais 1, menos 2 T ante de I, e mais T ante de I menos 1. É isso que eu vou botar no software. Você pode isolar ainda e colocar esse cara aqui junto com esse aqui, né? Mas é isso aqui que vai no software, pro explícito. Agora, o que que vai para o implícito? TP0 mais K delta T rho CP
delta x ao quadrado até aqui igual. E aqui ele era o t menos 2tp mais tw, não o zerinho, né? Então, quando eu for botar no software, o implícito, eu vou agrupar esse daqui com o inicial aqui. E daí eu vou colocar, então, 1 mais 2k delta t sobre rho cp delta x ao quadrado, que multiplica o que eu chamo de ti, igual t ante i mais k delta t rho cp delta x ao quadrado, que multiplica ti mais 1 mais ti menos 1. Esse daqui é o implícito. Então, nota que são equações diferenciadas. E esse daqui. Agora vamos ver quais são os detalhes do código, porque tem que ter os loops. Agora nós temos dois loops. Um loop para o tempo, porque nota que tem o delta t como variável, e um loop para o x, que é o delta x. Então, esse cara aqui é o que nós vamos colocar. Na verdade, depois, para colocar fluxo prescrito na parede ou outra condição de contorno, essas duas equações se mantêm. Quem muda são as equações do contorno. Então, no caso, é isso aqui. Nós vamos ter que ter um é 100, Tn é 20, e o que eu chamo de T inicial, que é a temperatura em 0 segundos, é 20 graus Celsius todo mundo. Então, isso aqui é a primeira condição. Vamos ver como é que fica no Octave. Bom, e aí, gente? Então, eu já abri aqui o código que eu fiz para o método explícito e para o método implícito, na verdade, mas primeiro vamos botar o explícito aqui. Aí, equacionamento já mostramos ali. Vou esperar a moto passar. Beleza? Nota que eu dei um clear all aqui, porque eu tenho esse costume de dar clear all inteira. Eu botei aqui as condições das propriedades do exercício. Se for lembrar, a densidade era 10 kg metro cúbico. Nota que o verdinho aqui, quando eu ponho esse, sei lá, um sinal de percentual, ele comenta, né? Então, o CP é 800 joule quilograma Kelvin, o comprimento da parede é 0,1 metros e o K é 10 watts metro Kelvin. Vou começar com uma malha de NX. NX para mim é o espaçamento, né? Quantos pontos eu vou fazer? 5, né? Então, eu botei 5, escolhi um DT, agora diferente do anterior, a gente não tinha DT, agora como é transiente, eu preciso dar um DT. DT é o meu delta T. Então, eu botei 0,1 segundos só para a gente começar. E agora eu tenho que dar uma condição que antes eu não dava. Antes era regime permanente, o programa ele ia iterando até chegar no erro, beleza. Agora ele vai ter dois loops. Esse loop do erro para as iterações, que ele vai parar no critério de convergência que a gente botou que nem o anterior, mas eu tenho que mandar ele parar quando o loop do tempo. O loop do tempo não tem um erro pelo tempo, porque o erro é o critério de convergência das iterações. Só que eu tenho que falar para ele até onde eu quero que ele vá em questão de tempo. Tipo, roda até 10 segundos, até 20 segundos, até o infinito. Se eu não mandar ele parar, ele vai ficar. Então, o que eu estou falando aqui, eu falo, ó, tempo máximo, que é o meu critério de tempo de parada por o tempo, é 5 vezes dt. Eu poderia ter feito diferente, tá? Eu vou colocar aqui primeiro, vou falar, não, beleza, eu vou botar para ele fazer até 10 segundos. Primeiro, quero que ele rode de 0,1 segundos, na verdade, eu vou botar de 1 em 1 segundo. Roda de 1 em 1 segundo até 10 segundos. Então, ele vai rodar 10 time steps. Então, ele vai rodar 10 vezes do jeito que eu botei aqui, né? Condição inicial. T inicial é 20. O problema é todo mundo iniciar a 20 graus Celsius. E o tempo inicial é zero, né? Aqui eu só fiz a divisão do dx, que é o delta x. Então, por exemplo, delta x é L sobre o número de pontos menos 1, para dar o delta x para nós. Aqui eu vou iniciar a iteração, que é iter zero. Eu gosto de contar o número de iterações que ele fez. Então, eu inicio a contagem em zero, tá? E esse iter underline f é porque eu coloquei o explícito e o implícito juntos. Então, esse iter underline f é o início da iteração, a contagem da iteração, para o implícito. Tudo que aparece esse underline f é do implícito, é porque eu estou rodando os dois juntos. Então, eu sempre inicializei os dois contagens de zero. Beleza. Aqui agora eu vou dizer quem são as variáveis iniciais. Então, para i1 até nx, ou seja, para todos os pontos da malha, TC é igual a T inicial. TC para mim é o ponto, tá? É o TP.
TC underline F é T inicial. Esse cara é do explícito e esse cara é do implícito. Só porque eu estou rodando os dois juntos, tá? T onde, para mim, é o T da iteração anterior. Então, eu estou falando que o T da iteração anterior eu vou inicializar em zero. Não preciso inicializar em init, por quê? Porque ele é da iteração, não do tempo. Ele não é uma temperatura real. Então, inicializa em zero, da explícito. E o T onde underline F inicializa também em zero, que é do implícito. Beleza? T ante. T ante, para mim, é o T do tempo anterior. Esse cara é uma temperatura de verdade. Por exemplo, ele é o T do zero quando eu vou do segundo zero. Quando eu vou rodar o segundo 1, por exemplo, ele vai ser o T do segundo zero. O T ante F é a mesma coisa, só que para o implícito. Nota que o T old é diferente, por isso que eu pude falar zero, porque quando eu estou no 1 segundo, ele não é a temperatura do segundo zero. Ele é a temperatura do 1 segundo mesmo, só que da iteração anterior que ainda não convergiu. Então, tu nota que ele é, na verdade, não são temperaturas reais, eles são temperaturas que estão convergindo dentro do loop de iteração. Esses T antes são temperaturas reais. Quando eu vou, por exemplo, para 5 segundos, ele vai ser o T do 4 segundos, porque eu estou usando delta T de 1, né? Então aqui eu só falei quem era quem. Aqui eu vou abrir três figuras, porque eu vou plotar três figuras aqui. Então eu abri a figura 1, a 2 e a 3, mandei segurar ela. Acho que eu já expliquei isso. Eu mando segurar para ela abrir, porque eu vou plotar mais para frente. E aqui a gente inicia o loop do tempo. Então, nota que eu abri um while, falei tempo, a minha variável tempo, enquanto ela é menor do que o tempo máximo, eu vou rodar esse loop. Quem é o tempo? O tempo é realmente o tempo real. Por exemplo, em 1 segundo, a temperatura vai ser aquela, em 2 segundos vai ser aquela. Eu estou falando para ele parar quando chegar no que eu chamei de tempo máximo. Se tu for ver, o tempo max aqui é 10 segundos. Então, ele vai rodar para 0 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até aí. Depois ele para. Lembra que eu tenho que dar um tempo máximo para ele, senão ele vai rodar infinito aqui, né? Aqui eu estou dizendo agora quem que é o tal do tempo. Tempo para mim é o tempo real. Então, por exemplo, tempo é igual ao próprio tempo mais dt. Por quê? Porque o tempo inicial vai ser zero. E aí, nota que eu disse lá, ó, ele começa em zero. Então aqui ele vai dizer o quê? Tempo da primeira iteração é igual ao tempo, que era o anterior, zero, mais dt, 1. Então, beleza, em zero ele já tem, que é todo mundo 20. Quando eu entrar aqui, ele vai somar um dt, que é 1 segundo. Ele vai chegar aqui, beleza. Então agora tu tem no tempo igual 0 mais 1, tempo 1. E aí ele inicializa. Erro máximo. Eu tenho que dar aqui o critério de convergência. Lembra que esse critério aqui do erro máximo, ele é dentro do meu critério de iterações. Qual que é a diferença entre o t old que eu tinha da iteração anterior e o t que eu acabei de calcular? Tá 10, 10 tá gigantesco, tá? Depois eu vou diminuir isso aqui. Normalmente a gente tem que botar 10 a menos 3, 10 a menos 6, né? Explícito, implícito. Condições de contorno. É 100 de um lado, então nota que eu botei TC, que é o TP1, igual a 100, e o TCF1, 100. Explícito, implícito. T anterior 1, 100, e T anterior F, também 1, 100. O que eu tô dizendo? Estou dizendo que, na verdade, todo mundo inicializa a 20, mas aquela parede ali, ela é 100 graus Celsius, porque é condição de contorno, tá? O outro lado, TC de NX, que é o ponto 5 no caso, né, é 20, e o TCF do NX 20, explícito, implícito. Então aqui eu coloquei as condições de contorno de temperatura prescrita. Antes eu não tinha esse cara aqui, eu não tinha que dar um T ante para ele, que é o tempo do T0, né? Então, eu não precisava botar. Aquela hora eu tive que botar porque eu tenho a condição de contorno no tempo também. Nota que se eu não botar esse cara aqui, ele vai achar que a parede que está a 100 graus Celsius estava inicialmente a 20 e depois trocou. É uma coisa estranha, né? Na verdade, ele inicializa já a 100. Beleza. Aqui, agora eu vou iniciar a plotagem dos gráficos, tá? Nota que eu iniciei antes de começar a calcular os t's. Por quê? Porque na verdade eu tenho o zero, né? O zero segundo eu quero plotar também. Então eu coloco aqui para plotar o zero segundo. Então, na verdade, eu vou plotar na figura 1 o TC. Isso aqui é só a cor que eu estou plotando. O título é resultado. No eixo X é ponto. No eixo Y é temperatura. E a legenda é para o explícito. Então, a figura 1 é os resultados do explícito. Acho que vai sair azul. Parece que código aqui. A figura 3, eu também vou botar o explícito e implícito junto.
Tá? Então, aqui eu mandei ele plotar na figura 3. Resultado, ponto, temperatura, o TC do explícito, e aí eu coloquei como implícito também, porque depois eu vou plotar os dois juntos. Nota que o 2 eu não botei aqui, porque ele vai aparecer no implícito. E aqui eu só comentei falando, ó, agora eu vou começar o loop do explícito para fazer o erro de iterações. Então, a partir daqui é o que a gente já tinha visto anteriormente. Começo, ó, o erro máximo tem que ser maior do que 0,001. Tá? Ah, o um detalhe, você queria comentar antes que aqui o erro máximo eu botei 10, é só um número, tá? Esse cara aqui tu põe alguma coisa maior do que teu critério de convergência. Aqui eu botei critério de convergência de 10 a menos 3. Inicializa a iteração dentro do loop do tempo, ou seja, aqui eu vou correr para o 1 segundo, que é o primeiro delta t, várias iterações até ele chegar no TOLD menos o TC que eu tenho agora, no erro de 10 a menos 3. Para depois ele passar para o próximo time step. Então, esse daqui é o que a gente chama de. Deixa eu ver até onde ele vai. Ele vai, acho que até aqui. Esse aqui é o loop das iterações. Esse grandão while aqui, onde eu inicializei o tmax, que ele, onde está dentro o loop das iterações, que vai até mais aqui assim, eu acho. Ele é o loop do tempo. Então, tu nota que é um loop dentro do outro loop, tá? Pontos centrais. Aqui está a equação do explícito que eu mostrei agora há pouco no PPT. Então, você nota que eu vou rodar de I2 até NX menos 1, que são só os pontos do meio. TC é o meu TP. I é igual T anterior, que é o TP0, mais DTK rho CP delta X ao quadrado, que multiplica o TP0. Desculpa. Que multiplica é o TE0 menos 2TP0 mais TW0. Então, lembrando que esse ante é o zero. Qual que é o detalhe aqui que a gente tem que tomar cuidado? O explícito, por causa desse menos 2 aqui, dependendo do delta T e do delta X que eu botar, ele pode divergir. Nós vamos ver isso aí. Esse é o equacionamento. Só preciso desse por quê? Porque a temperatura está prescrita nas outras duas pontas, né? Quem é agora o erro? Esse aqui é a mesma coisa que a gente já viu no anterior. Eu vou calcular o erro para cada uma dessas, para esses TCs comparados com o quê? Com o seu próprio TOLD. Por isso que eu falo, o TOLD não é uma temperatura real. Ele é uma temperatura que foi calculada para a iteração anterior. Não é o T anterior. O T anterior é realmente a temperatura do segundo anterior. Então tá lá o erro para cada ponto da malha, de 2 até nx menos 1, é o valor absoluto desse TC que eu acabei de calcular, menos o TOLD que eu tinha. Cuidado, não faça TC menos T anterior, não é TP menos TP0, porque TP menos TP0 são duas temperaturas e tempos diferentes. É TC menos TOLD, que são duas temperaturas do mesmo tempo, são iterações diferenciadas. Aí ele calcula o erro e depois eu simplesmente falo, beleza, TOLD agora é o TC que eu acabei de encontrar, porque eu vou voltar lá para cima no loop. O erro máximo é o máximo valor que ele encontrar para esse cara aqui. E aí ele vai comparar esse erro máximo com esse cara aqui. E aí ele fica rodando aqui, roda, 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 até ficar no 0,001. E daí o que que ele faz? Aí ele sai do loop da iteração, que é esse do erro máximo, e volta para o loop do tempo. Aqui ele está de novo no finalzinho do loop do tempo, onde ele fala o seguinte: beleza, agora que eu sei que os pontos internos estão com erro menor do que esse cara aqui, 0,001, então eu posso passar para o próximo time step e considerar que aquele time step que eu acabei de calcular está certo. Então eu atualizo o T anterior e falo: o T anterior do ponto I, ou seja, o T desse segundo agora, que eu vou calcular mais para frente, ele é o valor que eu acabei de calcular. Então, por exemplo, acabei de calcular o do 1 segundo. Agora eu vou passar próximo, quando eu sair daqui, ele vai voltar lá para cima e vai vir aqui, cadê? E beleza, eu vou entrar no tempo, no loop do tempo de novo e vou adicionar mais um segundo. E agora o T anterior do segundo 2 é o cara que eu acabei de calcular, que era do segundo 1, depois que ele convergiu dentro desse cara. Por isso que eu atualizo aqui e falo T anterior de I é igual ao TC de I. E aqui ele finaliza o loop do explícito. Deixa eu só colocar aqui um comentário. Aqui ele finaliza o explícito. Beleza. E aí o que eu fiz? Para ser mais eficiente, eu já inicializei o loop do implícito. Porque esse exercício ele é didático, né? Eu queria mostrar os dois, o explícito e o implícito. Quando você vai fazer na prática, tu escolhe um dos dois e faz só aquele, né? Então agora eu vou fazer o loop do implícito. Nota que agora eu chamei a figura 2, porque eu quero que a figura 2 plote o implícito.
vai lá plotar o TC que eu chamei de TC underline F, porque tudo que tem underline F é do implícito, né? Na figura 3 eu abri ela também, por quê? Porque eu quero plotar o implícito e o explícito juntos. Então, antes aqui eu já estava plotando na figura 3 o TC, e agora eu falei, continua aberta essa figura, porque agora eu vou plotar também o TCF. Então, eu vou plotar duas curvas, só com cores diferenciadas. Nota que aqui eu simplesmente vou iniciar agora o loop da convergência da iteração. Não inicializei de novo o loop do tempo, por quê? Porque eu botei os dois dentro do mesmo loop do tempo, porque eu pego um segundo, calculo o explícito e depois calculo o implícito, tá? Eu só aproveitei o mesmo loop ali. Então, o erro máximo agora do F, que é do implícito, é 0,001. A iteração do F, que é do implícito, vai fazer a mesma contagem, pontos centrais. Aqui eu só coloquei a equação agora do implícito. Nota que está um pouco diferente da anterior, tá? Porque eu usei uma outra metodologia que eu não botei aqui. Aqui eu só coloquei a equação como a gente viu na aula. Aqui eu já dividi no que a gente chama de coeficientes. Nós vamos ver isso para volumes finitos, que é a próxima material. Então, ó, eu abri os pontos do meio, beleza? Quando eu botei a equação, eu botei, ó, é o TPI, beleza? Que multiplica o que eu chamei de APO, T anterior, que é o TP0. Esse APO, se tu for ver, o que ele deveria ser? Ele deveria ser o Rho CP delta T, que é o que está multiplicando na frente ali. Então, na verdade, eu só chamei aqui de APO de Rho CP que divide por delta T e coloquei aqui. Então, foi só isso. Depois ele abre para K, delta T, Rho CP, delta X ao quadrado, T, mais TW. Esse TP eu já passei para o outro lado quando eu coloquei lá. Isso aqui dava, se tu for ver, isso aqui dá 1 menos, 1 mais, né, 2K, delta T, Rho CP, delta X ao quadrado. Então, nota que eu só coloquei no outro formato, tá? Aqui eu isolei de forma diferente. Essa minha equação aqui, ela tá bem diferente da anterior, porque é um outro formato que eu vou usar depois para volumes finitos, então não se assuste. Esses três pontinhos aqui é porque não cabia toda a equação aqui nessa linha. Então, esses três pontinhos quer dizer que ele continua aqui embaixo, tá? Mas a equação inteira, deixa eu ver se consigo copiar em algum lugar aqui. Ela é simplesmente isso daqui, aqueles três pontinhos só te indicam que ela vai continuar nesse formato. Então, tu nota que ela tá um pouco diferente do que eu coloquei, porque eu coloquei no formato, eu isolei todo o TP desse lado aqui, então tinha esse pedaço ali dos dois, deixa eu ver se eu volto aqui, esse 2 menos 2TP que multiplica K delta T Rho CP delta X ao quadrado, eu passei para o outro lado somando, dá 1 mais isso daqui, então já está aqui. Eu chamei de APO só um pedaço dele, que é K sobre delta X ao quadrado, desculpa, chamei de APO só um pedaço dele, que é o Rho vezes CP sobre delta T, ok? Que multiplica o TP0. Aí eu abri um outro negócio que eu chamei aqui de ANB, é mais o coeficiente que eu vou multiplicar o TE e o TW. Então, ANB é só K delta X ao quadrado. E depois eu divido todo mundo pelo que eu chamo de AP, que é AP0, ou seja, esse cara aqui de cima, mais 2 NB, que é mais 2K delta X ao quadrado. Bem diferente do normal que eu tenho feito, eu só isolei de um outro formato, porque esse formato que a gente usa para volumes finitos. Não me acompanhou? Vai lá, abre essa equação, põe esse AP0 aqui, põe esse AP aqui, nota que esse último parênteses aqui, ele fecha lá, ó, nota que ele até circulou para mim, ele fecha aqui, então tá todo mundo dividido pelo que eu chamo de AP, tá? AP é o coeficiente do P. AP0 é o coeficiente do ponto P anterior, tá? A NB é A é o coeficiente, NB é neighbors, então de todos os vizinhos. Põe esses três caras aqui dentro dessa equação e tu vai chegar nessa daqui. A gente já estava mexendo no método implícito. Vou deixar isso aqui para vocês fazerem. Quem tem curiosidade, né? Mas confia em mim, tudo certo. Então, beleza. Aí eu botei aqui a equação do implícito. Fiz a mesma coisa. Agora o erro F é o erro do implícito, porque ele é diferente, né? Eu estou calculando o implícito e o explícito separados. Erro máximo do implícito. E atualizo o T anterior do F, que é o implícito, agora com esse TCF que eu coloquei aqui. Então, aqui eu fiz o método implícito e lá em cima eu fiz o método explícito. E agora, aqui eu só mandei, ignora isso aqui, é que eu gosto de plotar os arquivos. Não me ignore, né? Depois eu abro.
Isso aqui eu tô plotando em TXT. É bom quando você quer fazer muitos pontos para fazer plotagem. Então aqui eu abri um TXT e mandei imprimir ali os pontos do finais, só o último delta T do explícito e os pontos finais do implícito, para comparar. E aqui ele já finaliza, ele volta esse end aqui, ele volta lá para o nosso loop do erro máximo, desculpa, nosso loop aqui do tempo, e aí ele fica rodando. Vamos ver então ele rodando, vamos lá. Eu não sei se esse meu delta T não é muito, muito grande, tá? Pro meu delta X, vamos ver. É, já divergiu o explícito, ó. Tá vendo que o explícito tá nada a ver, por isso que ele tá demorando pra calcular, né? A figura 1 é o resultado do explícito. Nada a ver, né? Divergiu porque o meu delta T tá muito alto com relação ao delta X. A 2 é o implícito, que tá tranquilo, né? 5 pontos é uma malha ruim, mas nota que no volume, no regime permanente, que seria 10 segundos, ele já tá em regime permanente. Ele tá lá na nossa linha reta. E aqui ele compara os dois, que eu plotei os dois juntos na figura 3, horrível, né? Então deixa eu fechar isso aqui. Como é que eu faço para esse aqui funcionar? Tem aquele critério que eu lembro que tinha que fazer para ficar o coeficiente positivo, deixa eu ver qual que tá aqui. Esse cara aqui, para evitar ele ser positivo, tem uma relação entre delta x e delta t. Eu não mandei calcular aqui, mas o que eu tenho que fazer é diminuir o delta t. Vamos mostrar só, o que eu queria mostrar aqui é o... Esses são aqueles dois arquivos que eu mandei plotar no final. Só com o último delta time step, ou seja, só quando ele já estiver tá em 10 segundos do explícito. Nada a ver isso aqui, né? Esse resultado está divergido, claramente. Nota que o primeiro ponto está 100, o último está 20, porque eu setei eles, né? Mas no meio está uma coisa nada a ver, né? E esse aqui é do implícito que está condizente. Isso aqui era para dar 80, 60 e 40, porque eu estou usando um erro de 10 a menos 1, está certo. Então, esse aqui nota que ele não divergiu. Beleza, vou diminuir o time step. Eu estava usando 1 segundo. Vamos botar 0,1. E não vou rodar mais até 10 segundos, tá? Porque isso vai demorar muito. Vou rodar só até 5 segundos. Agora ele convergiu. Bonito ele evoluindo, né? Tá indo até chegar em 5 segundos, que já é praticamente o regime permanente. Então, aqui agora, ó. Explícito, funcionou. Porque agora o time step tá baixo o suficiente. Implícito, beleza. E os dois comparados, que eles ficam levemente diferentes. Então, esses gráficos foram o que eu mostrei na aula anterior. Foi daqui que eu tirei eles. Agora, se eu vou lá nos meus arquivos em texto, ó, o explícito e o implícito, os dois condizentes, nota que eles são levemente diferentes. Esse é o explícito, esse é o implícito. Então, tu nota que um dá 79,87, o outro dá 79,94. Então, ó, nota que eles estão parecidos mesmo. Só que agora nenhum deles divergiu. Se eu fosse botar mais pontos aqui, por exemplo, estou usando o NX5. Mesma coisa, tomar o cuidado, né? Na hora que eu aumento o número da malha, por exemplo, beleza, agora eu quero usar então. É, não quero usar mais 5 pontos, quero usar 10 pontos. Beleza, eu tenho que cuidar com esse time step aqui, que ele pode divergir de novo. Então, deixa eu diminuir, vou botar para 3 segundos para ele ir mais rápido. Para ele parar antes, né? Novamente, o explícito divergiu. Nota que zona aqui, né? Por quê? Porque eu diminui o delta x. Delta x está embaixo dividido ao quadrado. Eu deveria ter diminuído o time step também, senão ele vai divergir, porque tem um time step máximo que eu não calculei aqui, tá? Mas está aqui, ó. Os dois juntos nada a ver. O implícito sempre lindo e o explícito avacalhado. Diminuir mais uma ordem de grandeza do time step, agora ele foi, ó. E olha que bonito ele evoluindo no tempo. Ele tá plotando
Ele não tá plotando de iteração para iteração, ele está plotando de time step para time step. Então, o que a gente vê, na verdade, é a evolução do perfil de temperatura a cada time step. Só que agora, como ele é um time step de 0,01, ele vai de 0,01, vai evoluindo a cada 0,01 até chegar em 3 segundos, por isso que ele está fazendo essa curva, né? No final, ele vai ser reto, quando ele chegar em rede permanente. Mas até chegar lá, ele vai crescendo assim, bonitinho, até chegar lá. E esse é o nosso modelo implícito-explícito com temperatura prescrita. Agora, o que nós vamos ver também é que, beleza, e se eu mudar a condição de contorno do lado? O nó do meio fica igual, que são esses que eu botei aqui. Mas aquele TI igual a 100 e o TNX igual a 20, ele pode mudar. Então vamos ver como é que fica para outras condições de contorno que são fluxo prescrito e convecção prescrita.